Mas acaba sempre por valer o investimento. Desculpa. Parece que era o nosso dinheiro a chegar e a pessoa que está a fotografia e poder fazer isso. Também quero terminar isto. É tipo o sketch. Mas é uma coisa que eu faço. Há certas coisas que eu vou com atores.